Olá, meus queridos! Vamos para mais uma notícia aqui no nosso canal, fofocando de tudo. Kali diz que queimou a foto de Tonzão ontem na Discórdia de forma descontraída, quando cagou na roupa e o funkeiro expôs sua calcinha em cima do sofá. Ela diz: Kali tem intolerância à lactose. Num sábado pela manhã, tem vergonha de soltar um pum na frente dos outros. Eu me caguei toda nas calças. Caguei e a calcinha e saí correndo pro banheiro. Tirei a calcinha, botei dentro do roupão. Troquei a calcinha e fui para a sala e a calcinha com freada caiu no roupão. Infelizmente, quem não deveria ver viu foi o break. O Tom pegou a calcinha e botou em cima do sofá com um rego melado de bocha para todo mundo ver e piorou a situação. Não disse que viu um pano bege com sujeira e ficou sem graça quando se deparou com uma calcinha freada. Ele disse que não quis expor a cantora e nunca tocou no assunto com a casa para evitar constrangimento. E aí, pessoal, o que é que vocês acharam da história que Kali contou, né? Que ela se cagou nas calças e a calcinha dela acabou caindo na sala e todos os brothers viu. Deixe seu comentário, o que é que vocês acharam disso e não se esqueça de se inscrever no canal. Valeu e até o próximo vídeo. Essa foi mais uma notícia do canal Fofocando de Tudo. E aí, gente, o que vocês acharam dessa notícia? Deixa aí a opinião de vocês num comentário. Deixa aquele like e ativa o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos e ficar por dentro de todas as notícias dos famosos. E até a próxima. Tchau.